Sabia que tava faltando alguma coisa, gente. A tempo. Olha tudo que a gente tem que pôr. Isso. Boa noite. Alô, tá funcionando aí? Pronto. Oi. Agora foi. Tá me ouvindo, pessoal? Boa noite, Chile, Leni, Kátia, Cristina Vicente, Maria Aparecida, Valdelange Silva, Chile Ramos, Carmen Líria, Simone Justo, Maria Juselene, boa noite, Leni Matos, Cristina Vicente, pessoal de Portugal, pessoal da Espanha, pessoal da Austrália, Aparecida Brás, Mata Sebastião, Ivânio Cássio, Catone, boa noite. Então, gente, hoje o tema é bem propício. Opa, sumiu a imagem aqui, agora voltou, né? 42 assistindo, 13 likes, vamos bater um papo. Porque hoje é sábado e é hora da gente se organizar, pensar por quê, como, pra quê, né, Adriana Silva? Oi, Sueli! Ivânio Cássio tá aí firme. Agora sim, agora deu certo o sol. Tati Alves, meu like voador! Gente, live é assim, eu espero que dê certo até o fim essa live, porque é live assim, né? Uma hora vai, outra hora para, YouTube, e vai. Mas eu adoro essas coisas assim, sabe? Que você não sabe muito bem o que vai acontecer. Marta Félix tá aí. Isso. Então, nós tivemos uma semana intensa, né, gente? Roberto Carlos, boa noite. Nós tivemos uma semana assim, com bastante aeróbio, com bastante dança, caminhando em casa, caminhando e dançando em casa, foi uma forma que eu encontrei, na verdade, viu, Dorielma, de passar para vocês, na prática, para que vocês vejam, na prática, como é que faz para perder caloria, para perder gordura localizada, para perder aquela capa que vocês falam que quer perder, do abdômen, que a gente já conversou tanto sobre isso, mas às vezes é difícil acreditar. É uma coisa assim, você ouve, Nara Marinho, você ouve que tem que fazer aeróbico, que tem que fazer caminhada e fortalecer com os abdominais ou perna, aquilo que você quer ficar definido. Quem tá aí? Aninha. Aninha? Aninha, beijo querida, minha sobrinha querida do coração, Araras, lindo de morrer, cidade linda. Então, gente, olha a nossa situação, né? Ai, obrigada, Nara Marinho, obrigada pelo elogio. Olha a nossa situação, em casa, né? Com o vírus aí, que hoje eu tive que fazer compra, quase morri de medo. Lavei tudo. O que ela tá falando? Tchau, tchau, Fuinho. Firmeza aí. Dentro de casa. Eita, nossa. Então, tô falando no Instagram e no YouTube, viu, gente? Qualquer coisa, me escreve aqui. Aproveita, faça todas as perguntas da vida. Então, voltando ao assunto, eu tava falando, olha a nossa situação. Presa dentro de casa. Ontem, eu achei que eu fosse pirar. Eu falo tanto para vocês aguentarem, mas ontem, gente do céu, eu olhava aquele céu azul que não tem mais poluição aqui em Santos, aquele mar, sabe? Aquela areia.
Gente, aquilo tinha uma mãozinha fazendo assim pra mim, ó. Vem, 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 sabe? E eu aqui na janela. Gente, time shift. Bom sábado pra todo mundo. Daniele Santos, Marta Félix, já falei. Neide Barbosa. Eita, menina, você tá aí? Você não tem coordenação? Tu vai pegar. Pode escrever. Não me chamo se tu não pegar a coordenação. É só ficar no canal, gente. Eu faço isso desde que eu tinha 7 anos de idade, por favor. Ah, tá? Acredita em mim. Bom, voltando ao nosso assunto, que eu fiz essa live só para vocês verem como a prática do aeróbico, caminhando e dançando em casa, queima. Muita gente falou que perdeu 10 quilos, 3 quilos, 5 quilos. Começou agora e já perdeu 3 quilos. E perde mesmo. É só fazer, gente. Agora, ah, será que eu vou perder? Fica difícil para mim. Porque eu faço, eu dou o exercício. Aí, será? Então, eu acho melhor não, porque vai que não. Ô, gente, que isso? Né? Tu vai, tu experimenta, tu curte. Não pensa assim. Qual o exercício que tem que ter? Quanto tempo que vai levar? Para de neurose, tá? Simplesmente relaxe e faça. Curta. Cristina Lorenzini, Campinas, querida, um abração para você, amiga de muitos anos. Obrigada por estar aqui comigo. Gente, todo mundo é companhia, né? Simone Justo. Opa, saiu a imagem aqui para mim. A Simone Justo, deixa eu ver, agora sumiu. Eita! É live assim, eu quero ver o que ela falou. Simone Justo, hoje eu fui pescar numa praia deserta. Será que não tem perigo? Bom, deserto acho que não, né? Onde você mora, Simone? Conta pra nós. Meriate, boa noite, querida. Cristina Vicente, preciso perder 10 quilos. É só fazer, meu bem, tá tudo aqui. Tati Alves, minhas aulas são maravilhosas. A gente se joga muito alto astral. Ó, tá? Beleza. Gente, é pra cima e pra frente. Eu já falei isso pra vocês. Pra cima e pra frente, tá? Não olha pra trás. Não interessa o que vai acontecer lá, porque eu não sei nem como eu tô aqui. Então, já que a gente tá em casa, a gente vai queimar, a gente vai melhorar a nossa imunidade, que tudo quanto é médico tá falando, que exercício em casa melhora a imunidade. Viu, Luzia Chagas? Também tá se sentindo ótima com o exercício, ó? Firmeza! Então, gente, é fazer exercício onde tá, como dá. Né? Ah, mas eu fazia academia, eu fazia peso, eu gosto. Tudo bem. O que você tem pra você hoje? Tu vai ficar parada? Jogada no sofá, assistindo Netflix? Não dá. Tu tem que se movimentar. Então, aproveita isso e vamos fazer junto comigo. Né? Vamos fazer uma comunidade bem animada. Outra coisa. Não, tem que ser esse exercício. Não tem que ser. O teu corpo se movimentando, se mexendo, sumiu a imagem para mim. Qualquer exercício, agora voltou. Qualquer exercício é exercício. Né? E como é que eu podia passar isso que eu estou pensando para vocês? Dá um tempo aí que eu vou formatar aqui na minha cabeça. Obrigada, Shirley Ramos, pelo elogio. É dedicação, sim, muita, a vida inteira. Gente, vão entrando, vão dando like, tá? Gente, como é que eu vou colocar para vocês? Eu não gosto de mesmice, eu enjoo rápido das coisas, tá? Sempre fui assim. Então, Leila Comitri, boa noite. Eu vario muitos exercícios. Isso traz um benefício enorme. Porque quando a musculatura está acostumando com aquela pegadinha e já viciou e não dá mais resultado, a gente muda tudo. Então, a musculatura fica meio perdida e tem sempre, porque tem sempre um estímulo diferente. E a reação é maravilhosa, né? Eu tenho muita base na dança. Por quê? Porque na dança você se mexe de todos os lados, todas as direções, não existe preconceito de movimento, né? Que de repente
Se você viu só uma escola, se você seguiu só uma linha, só um método, viu, Solange Amâncio? Rueira, beca, maravilhosa. Luellen Moraes, boa noite. Belezinha, vamos firmeza, hein? Ruth Correia, Cristina, inscrita hoje, acabo de conhecer seu canal. Bem-vinda, querida. Tá no lugar certo, vamos que vamos, tá? Então, gente, voltando. Não é só aquele exercício que dá certo. Aquele exercício pode ser muito bom, mas o seu corpo faz movimentações... Não sei se eu vou pecar por infinitas. Você faz movimentação para todos os lados, em todas as direções. Você feito de linhas, né? Os braços, as pernas. Então, o seu ângulo de movimentação é muito amplo. Aí tem a força da gravidade que você pode usar nos exercícios. Aí tem a sobrecarga que eu uso. Os meus pezinhos em casa, que eu já falei que segunda-feira vai ter uma live de matar com a garrafinha de água, que a minha, por um acaso, cheia de areia, moro na praia, mas tu pode encher de feijão, de arroz, de... põe qualquer coisa pesada aqui, ó, e ó, tá? Então, gente, como eu dou exercício em casa, ginástica em casa, eu uso o que a dona de casa, o que a menina de praia tem na casa dela, né? Tem gente que tem halteres? Tem. Peraí que eu vou pegar. Tem gente que tem o halteres de 1 quilo, de 2 quilos. Tem gente que tem a medicine ball, aquela bola que é maravilhosa. Eu morro de vontade de dar para vocês mais exercício. Eu fiz alguns... viu, Shirley Ramos? Já separou as garrafinhas para a live de segunda. De quem? Leonice. Leonice, você faz aniversário hoje? Meus parabéns! Olha! Dia feliz, Senhor. Proteja a Leonice. É mais um ano de vida. Firmeza. E já que é para viver, vamos viver bem. Né, Solange Amâncio? Tem a bola, eu fiz vídeo de bola, xará. Só que tem um probleminha. Tem muita gente que não tem. Então, eu tô pensando, como que eu vou fazer isso, sabe? Pedir para as outras usar banco, banquinho ou cadeira. Eu vou ver como que eu vou bolar isso com algum material que tem em casa para quem não tiver a bola também poder fazer, né? Neuza Gomes, gostou? Ela quer usar mais, a Solange Amâncio. Eu também gostaria de dar mais. Mas peraí, fica aí que eu vou formatando as aulas do jeito que eu consigo atingir todo mundo, né? Cada dia eu dou uma coisa. As orientações que eu dou aqui são muito importantes. E as dúvidas que vocês têm, gente, coloca aí, né? Eu não sei tudo, mas eu sei bastante coisa. Porque eu sou muito vivida na minha área. Mas se de repente eu não souber, eu vou procurar saber e depois eu te dou a resposta, tá bom? Bom, gente, continuando o nosso papo, o que, que eu queria deixar bem claro? O método usado. Cada professor tem um método, né? O meu é o que eu costumo falar, os outros falam, nossa, seus exercícios são leves, de repente dá um puxa do resultado. Claro que dá. Minha movimentação é leve porque eu tenho formação em dança. Eu nunca peguei muito peso. Já peguei, já fiquei definida em academia, porque eu já fiz de tudo. Eu tenho técnico de musculação, fora a educação física, fora a minha formação de dança. Eu sou personal trainer. Mas o que eu curto é a movimentação ampla. E eu acredito, e tenho certeza, que isso... dá uma definição de corpo muito bonita. Quando você pega firme, você fica mais feminina. Não é aquela coisa pesada de definição. Opa! De definição pesada, né? Quanto mais pesada a sua definição,
mais brutos são os seus gestos, são o seu andar. Eu curto coisa de bailarino, eu gosto de andar leve, de movimentos graciosos, eu gosto de coisas assim, é mais o meu estilo. Não tenho nada contra, se tu quer pegar pesado, vai firme, tá? Vai firme. Eu acho assim, tem gosto para tudo. E é isso que é importante, a gente aceitar o gosto do outro, né? Todo mundo acha uma forma de se sentir bem, de se sentir mais legal, mais bonita. Se é essa a tua receita, vai firme. Fica aqui um pouco comigo, enquanto tu não pode ir na academia, malhamos aqui, e depois tu volta para o que tu gosta, né? Então, gente, o movimento não pode ter barreiras. Viu, Cristina? Feliz ciclo, Leonice Pereira. Que Deus te ilumine. Amém. E você também. Então, gente, eu como profissional de educação física, que tu gosta de fazer natação, vai em frente. Que tu gosta de fazer corrida, vai em frente, né? Você tem que achar alguma coisa que você goste de fazer. Eu gosto de exatamente como estamos treinando, a Francisca Gonçalves. Obrigada, eu curto muito. Agora, uma coisa eu posso garantir. Se tu ficar nas minhas lives e fizer os exercícios localizados que eu coloco todo dia, às 9 horas da manhã, é impossível. Você vai ser a única aluna, a virtual e presencial, que não teve resultado. Porque tu vai ficar definida, tu vai ficar com o corpo lindo. E se você fechar la boquita, tu vai emagrecer. Mas, né, são opções, já falei para vocês. Viu, Helena Santos? Francisca Gonçalves, já falei. Ela tá me abençoando de novo, amém. Cecília da Rosa. Gente, vai deixando os likes aqui, tá? Tem uma caixinha? Vocês vão pôr no joinha dentro da caixinha, tá? Depois eu contabilizo tudo. Para mim poder estar sempre aqui com vocês. Porque o YouTube é assim, é compartilhamento que vocês têm que fazer para ajudar, é like. É, não custa nada para vocês, mas tem que fazer essas coisinhas. Então, não se esqueça disso. A Rita Pereira não está aí, ela está meio tristinha. Porque em Portugal está igual aqui, quase igual a Itália, Espanha. Está difícil para fazer compras, tem que vir tomar banho. Entrei hoje, gente, de cabeça no chuveiro, logo cedo. E lava, que lava, e põe coisa na mão. E uma neura. E eu não sou assim. Eu sou bem, sabe, light, não sou neurótica com as coisas. Então, isso para mim é, assim, uma tortura. Mas é o que tem para hoje. Eu posso mudar a situação? Não, não tenho esse poder. Então, o que nós vamos fazer? Vamos conviver com isso da melhor forma possível. Sabe por quê? Você vai passar. Eu sempre falo, não tem mal que sempre dure. Né? E, infelizmente, bem que nunca se acabe. Né? Mas não tem mal que sempre dure. Então, Mirna Pereira de Souza, tem muitas dores na coluna. Já tentei fazer meus exercícios, mas no outro dia não consigo andar. Normal. Mirna, vou te falar uma coisa. Eu tenho uma playlist que chama-se Comece do Zero, dentro do meu canal. Inscreva-se, você que está iniciando, e vai lá, playlist, comece do zero. E comece do zero, garota. Sabe por que dói suas costas? Eu sei. Matheusa Guedes, boa noite! Começou essa semana, já está sentindo as pernas mais aliviadas. Ó, né? E vai sentir muito, você vai se sentir muito melhor. Você precisa de força no core, de força nas suas costas, no seu abdômen. Por quê? Vou até me afastar. Agora, ó, isso aqui, e mais o assoalho pélvico, que é o que segura, a musculatura que segura os nossos órgãos, é o core.
um nome inglês, Corey, que define o centro, né? O centro de tudo. Ele vem do inglês, quer dizer dentro, quer dizer núcleo. É necessário manter estabilidade nessa região, com fortalecimento dos músculos lombares, glúteos, oblíquos. Então você precisa trabalhar o seu tronco por inteiro, core. O core fortalecido é essencial para controle corporal. É lá que você se segura. Oi, Vanilda Aparecida, Helena Santos, Simone Justo. É aqui que você segura a força toda para você fazer os movimentos. É aqui que você mantém a tua postura. É fortalecendo aqui, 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 o assoalho pélvico, que você deixa de ter dores na coluna. Dor na coluna, gente, é falta de exercício. Ah, eu tenho desvio, eu tenho aquilo. Todo mundo tem desvio, tá? Você nasce, o homem, o primata andava de quatro. O homem moderno se levantou e anda em cima das duas pernas. Todos nós temos problemas na coluna, né? Porque o natural seria... Mexe, marido da Aninha. Quê? Mexe, marido da Aninha. Qual? Ah, mexe! Ô, oh, lindão! Tudo bem aí, Araras? Tudo certinho? Firmeza? Tamo aqui, velho. Não tem jeito. Então, o seu núcleo é onde está a sua força, que é aqui. Você fortalecendo abdômen, bumbum, a musculatura, lombares, glúteo, oblíquo, você não tem dor nas costas, mesmo tendo um desviozinho. Agora, isso que eu estou falando é a minha área. Antes de você começar a minha área, você necessita passar por um exame clínico. Todas as pessoas têm que passar por um médico, ele te examina, ele vê o que você tem, dá uma olhadinha em você, ele já sabe. Ele pede os exames, se for o caso, ele faz perguntas para você e te libera para fazer atividade física, ou não. Se você tiver algum probleminha, ele vai falar assim, algum probleminha, opa, ele vai falar assim, olha, vamos tratar desse aspecto, dessa inflamação, seja lá o que for que você tenha, e depois você precisa fazer atividade física. Eu tenho certeza que ele vai falar isso para você, porque todos falam, né? Mas as coisas têm que ser feitas corretamente. Tá, aí eu passei no médico, ele liberou, tô a mil, tá, belezinha. Tu vai começar do zero, porque você não tem aptidão para fazer exercícios mais fortes. Ah, mas seu exercício é leve. É, faz pra tu ver. O pessoal tá tudo quebrado aqui, tá? E tudo assim, perdendo, perdendo, perdendo. Cleudes Pereira, boa noite. A Marilda Pereira, Maria Alice Costa, Helena Santos, Roberto Gúrcio Nunes, Matheus Aguedes, Simone Justo Macedo, já falei. Nara Marinho de novo tá aqui. Vai dormir. Mas dê um like. Vai então, Nara Marinho, vai com Deus. Beijo. Maria Ribeiro, tem dores nas costas de má posição. Só faz caminhada de 40 minutos. Pelo menos você já faz alguma coisa, né? Agora, quem faz caminhada precisa, viu, Sara Lima? Boa noite. Precisa fazer alongamento. Precisa. Que alongamento, Todos os alongamentos. Porque quando você caminha, ó, 40 minutos caminhando. 40 minutos, tá? Impacto, usou panturrilha, usou quadríceps, usou glúteo, usou core. Usei core pra quê, Pra ficar em pé? Pra ir pra frente, esse é o núcleo. Você usa o core em todos os exercícios que você faz, em toda a movimentação da sua vida, viu, Venor Rock? Você usa o core o tempo todo, é teu núcleo.
A Naciara Oliveira, alongamentos antes ou depois da caminhada? Antes e depois da caminhada. Se não der para fazer, faça depois. O depois é mais importante. E o antes, prepara a tua musculatura. Deixa ela solta para você conseguir fazer a caminhada. Quem faz caminhada precisa fazer alongamento. Quem faz qualquer coisa precisa fazer alongamento. Né? A possibilidade, a chance de você se machucar é muito menor. Quem faz corrida tem que fazer alongamento. Quem faz basquete tem que fazer alongamento. Quem faz vôlei tem que fazer alongamento. Tem que fazer alongamento, tá? Eu anotei algumas coisas aqui que eu vou ter que responder. Cleusa Pereira. A Selma Marques, olha só, eu li o comentário dela e as coisas que eu achei assim, mais específicas eu anotei para poder responder para a pessoa, tá? Maria Ribeiro, tem você como fazer um alongamento de exemplo? Eu tenho sim, peraí, vou fazer. Alongamento para corrida, caminhada. Alongou. O que você está alongando? Posterior. E aí? Alongou. Anterior da coxa. Isso. Eu alongo o core, porque eu vou usar. E posterior da perna. Parte de trás da perna. Subiu. Alongou. Aí eu pego a cabeça. Por quê? Porque eu vou ter impacto. Pequeno, pouco. Mas eu vou ter impacto na minha caminhada. Tá? Ai, tá uma fiozeira aqui, meu Deus do céu. Bom, voltando. Respondi a tua pergunta, belezinha. Fabi Santos, boa noite. Exercício de segunda a sexta e descansa sábado e domingo. O exercício de ontem foi maravilhoso. Obrigado. Beijo grande. Então, a Selma Marques é assim. Eu fiz esse exercício, adorei, como sempre. Você faz muito mais do que o proposto. Então, é assim. Quando eu começo a minha aula ou minha live, eu faço porque eu sou idealista, tá? É claro, todo mundo precisa de dinheiro, né? Mas assim, eu sou bem idealista, viu, gente? Então, assim, quando me perguntam, eu vou fazer exercício pro braço, ou pra perna, ou pro bumbum. De nada, Maria Ribeiro. Bárbara Gomes, beijinho, Portugal. Já estou na Europa. Ana Clara Oliveira, como emagrecer o braço e enrijecer ao mesmo tempo? Fazendo exercício de braço, né? Só que, você viu a minha live? Cadê? Quem perguntou do braço? Me ajuda aí, Mauro. Do braço, acabei de ver. Quem perguntou do braço? Na live, eu faço o braço o tempo todo. É impossível você ficar com o braço gordo e flácido fazendo as minhas lives. A live mexe tudo. E musculação é muito assim. Segunda-feira, braço. Terça-feira, perna. Quarta-feira, bumbum. A metodologia da ginástica em casa que eu estou dando é um pouco diferente. Por quê? Porque todos os dias você trabalha grandes grupos musculares, meus exercícios são muito amplos. Ele usa muito espaço. Quando ela me disse isso, eu achei que foi um reconhecimento, que ela pegou a visão. Porque toda aula que eu dou, ou live, eu não consigo mexer só braço. Como vou fazer exercício só para braço? Primeiro, fica super enjoativo o exercício em casa só para braço, certo? Só para braço. Em casa. Tá. Aí, sabe? Aí, não aguento, gente, eu não aguento. Então, por que não fazer braço e perna? Certo? Aí faz braço e tronco. Hã? Por que que eu não vou fazer isso? Se dá para fazer isso? Fica muito mais divertida a aula. Isso é prazer, né?
Você começa a se movimentar de uma forma assim. Você usa mais o espaço, você usa mais o seu corpo. Muito mais interessante, muito mais gostoso. Na música, você fica só braço, só braço. Gente, não dá. Então, toda a proposta de aula, eu coloco um nome, porque eu tenho que colocar. Geralmente, é aquilo que eu tento pegar mais, né? Então, por exemplo, abdominais ou barriga chapada. Mas eu trabalho tudo, em todas as aulas, para ter certeza. Essa de hoje cedo, que eu coloquei às 9 horas, que chama-se abdominal em pé, você trabalha o corpo inteirinho. O título é abdominal em pé. E realmente, viu, Ana Clara Oliveira? A Ana Clara Oliveira, aeróbica enrijece e emagrece. Tá? Respondendo a pergunta da Ana Clara. Que pena, estou. Matheus Guedes, estou no sítio, o sinal aqui está péssimo, não está dando para acompanhar tudo. Ah, que bom, mas depois vai ficar gravado, Matheusa, e tu vai poder rever esse vídeo, tá? Gente, vão deixando os meus likes aí. Ana Clara Oliveira, o tempo que você ensina dá resultado em quanto tempo? É muito relativo. Cada organismo responde num determinado tempo. Depende de como. Bárbara Gomes! Eita, beleza! Eu tô de Portugal. Obrigada por estar aqui comigo. O resultado vai depender muito de como você faz o exercício. Primeiro, você precisa aprender a fazer o exercício. Saber o caminho do exercício. Depois, a intensidade que você vai fazer. Depois, a tua constância. Se você pegar firme e for tiver paciência de ir aprendendo, prestar atenção, passar o vídeo de novo, voltar para pegar o exercício, é muito rápido. Vini, beijo! Espero que você esteja melhor, hein, garoto? Estou preocupada. Então, Helena Santos, do Santos, eba! Então, depende da tua constância, da tua força de vontade, de como você faz, de o quanto tempo você consegue, você está apta a se exercitar, depende de uma série de coisas, tá? A Eunice Almeida perdeu gordura localizada. A Neiva Marins está perdendo medidas muito rápido. Então, são as pessoas que eu falei com o sobrenome para que vocês vejam os resultados que eu posso ler, mas às vezes vocês não conseguem ler tudo. Nerissa Almeida, boa noite! A aula de hoje foi top, hoje às 9 horas da manhã. Obrigada! Romilda Ferreira, olá! Luciane Silva, Malene Souza Mendes, boa noite, queridona! Amarilda Pereira Camargo, Joinville, que delícia! Já tá frio aí, Joinville? Aqui ainda tá calorzão. Ana Clara Oliveira tem boa resistência, apesar da idade, mas percebi que não tem o resultado que eu tinha antes. Conforme o tempo for passando, as nossas possibilidades ficam mais limitadas. Mas não é uma regra, depende muito de pessoa para pessoa. E depende também da alimentação, que eu já dei live, já falei de alimentos. Já falei tudo para vocês, vou repetir rapidamente, dar uma recapitulada rápida. O que você tem que comer? Dulce Lemos, boa noite! Você também, abençoada. Você tem que comer tudo que tem casca e quase nada que tem embalagem. Né? Tudo que vem da terra. Valdelange Silva. Você deve fazer exercício todos os dias, tá? Gordura visceral. Faça os aeróbicos das minhas lives, são excelentes para gordura visceral, né? Você tem que dar aquela agitada para a gordurinha ir embora. Ana Clara Oliveira, Sabrina. Esse foi um dos depoimentos. Tem muitos depoimentos que alguns eu escrevi de resultados, né? Neiva Marins, está perdendo medida muito rápido. Deixa eu ver. Posso malhar todo dia? A Marlene Aires, ela quer perder 10 quilos. Será que consegue?
é uma decisão sua, meu amor. Eu te dou 50%. Você faz o resto. Ó, pensa bem, se eu ficar aqui fazendo, esse bem vai ser só para mim. Se tu acreditar e colocar uma meta e falar, eu vou conseguir, né? É uma decisão sua. A minha decisão é passar isso para você. A tua é, ó, pegar e fazer, né? Romilda Ferreira, tá amando os exercícios, já tá tendo resultado maravilhoso. As minhas irmãs também já estão fazendo e estão amando. Curte muito. Eba! Sara Lima, voltei. Demorou. Cléo Vieira, adora a minha alegria, minha energia e quer perder pochete que ganhou em 5 anos atrás, depois do nascimento do filho. É, fiote é um problema. É a melhor coisa que acontece na nossa vida. Se o Vini ainda estiver aí, é para você, viu, menino? Mas, realmente, você tem uma boa possibilidade de ganhar um pouco mais de flacidez abdominal, né? Do que quem não tem filho. Você pega uma garota que não tem filho, que pratica esporte, e pega uma senhora que já teve filho e sempre praticou esporte, por mais que as duas façam iguais, é claro que quem tem filho tem um corpo diferente, né, gente? Daquela que não tem filho, é óbvio. Então, eu espero que vocês tenham essa noção, tá? Então, imagine quem não é da área. Então, ao analisar alguma aula ou alguma coisa, vocês têm que levar em conta tudo isso. E pensar que isso é para você, né? Ah, mas eu vou ficar com o corpo horroroso? Vai ficar se você quiser. Porque se você treinar bastante, seu corpo volta quase tudo. Tem uma diferença muito pequena, né? Mas quem tem filho é diferente. Muda até as suas vísceras mudam, tem modificação, os seus dentes têm modificação, seu cabelo tem modificação. Como é que não vai modificar? Modifica. Às vezes fica até mais bonita. Ai, ai. Mata Félix. O que é melhor, caminhada ou correr no parque? Vou aos domingos. Aquilo que você curtir. Sabe o que é melhor para você? Qual o melhor exercício que você pode fazer? Aquele que você gosta. Aquele que te dá prazer. Jussara Israel da Silva. Eba! Pôs um copo d'água. Ai, ai, ai. Faz 3 meses que tá treinando, roupa larga. A Nerissa Almeida, para quem quiser ver, tá aí escrito no chat, né? 3 meses, para quem perguntou quanto tempo, a Nerissa com 3 meses está com resultado ótimo. As roupas estão largas, ela tá feliz. Feliz. Então, gente, é assim. Para cada um demora um tempo, né? Mas resultado todo mundo tem. E não se esqueça, todo dia, às 9 horas da manhã, eu coloco um vídeo, tá? Se você fizer segunda, terça, quarta, quinta e sexta, os vídeos, eles vão ter uma ordem de treino, né? Então, ah, o cronograma, me dá um cronograma de treino. Meu amor, como é que eu vou dar um cronograma de treino para, deixa eu ver quantas pessoas vêm o vídeo, 5 mil pessoas, 6 mil pessoas. Se uma é diferente da outra. Então, o que eu faço? Na segunda-feira, eu dou, por exemplo, braço, bem que eu pego o corpo inteiro, né? Terça-feira, eu dou pernas, vamos supor. Eu pego o corpo inteiro a semana inteira. E, às vezes, eu dou um dia para o corpo inteiro. E todas as minhas aulas começam com aquecimento ou alongamento, terminam com aquecimento e alongamento. Assim mesmo, eu fiz vídeo de alongamento, porque aquela pessoa que faz uma outra modalidade esportiva pode usar o meu vídeo para finalizar o seu treino, para compensar aquilo que fez. Por exemplo, uma pessoa que joga vôlei, uma pessoa que corre, ela vai pegar o meu vídeo de alongamento e vai fazer depois do treino dela, né? É uma opção. Agora, você
que faz comigo exercício em casa, faça segunda, terça, quarta, quinta, sexta, direto e faça as lives. Ah, mas sobrou gás. Eu ainda estou com vontade. Faz 2 vídeos, 3 vídeos. Ah, vai fazer mal se você não fizer. Ah, vai descompensar, não vai descompensar nada, porque a metodologia que eu uso, você trabalha o corpo inteiro, todas as aulas. Né? Assim mesmo, eu estou pensando em usar uma plataforma que o YouTube me ofereceu para fazer fichas individuais. Mas daí eu vou precisar da foto da pessoa, de perfil, de frente e de costas, para mim poder ver o objetivo da pessoa, o que ela está procurando, qual o resultado que ela quer, para poder montar as fichas individuais. Como o volume vai ser grande, eu vou ter que usar aquele negócio do YouTube. Seja membro. Seja membro? Seja membro. Eu vou ter que fazer de algum lugar. Não vou poder fazer passando 44 mil, graças a Deus e a vocês. Mas isso não quer dizer que vai ser melhor ou que vai ser pior. O melhor é você fazer todo dia as minhas aulas. Né? Agora, se você quiser uma orientação personalizada, personal trainer, eu vou abrir isso dentro de pouco tempo, tá? É só aguardar. Jussara Israel da Silva, adorando! É do Rio Grande do Sul! Vai começar a fazer... Eita, mas chimarrão é bom, hein? Vai começar a fazer as minhas aulas. Demorou! Né? Sandra Vilma, tá ficando muito bem. Eba! Marilu Maia, para mim deu resultado rápido, mas a alimentação ajudou bastante. Tirei a farinha de trigo e o leite. Ó, farinha branca, esquece. Fritura, esquece. Refrigerante, esquece. Leite, esquece. Tá? Vai emagrecer bastante. Me faz pergunta difícil que eu não vou saber responder. Isso que você está pensando pode. Tá? Isso me faz pergunta difícil. Né? E fim de semana? Quer a cervejinha? Tá bom, vai. Fim de semana, né? Aí na segunda-feira tu prepara as garrafinhas que eu falei pra tu pegar. 2. De água cheia de areia, ou de feijão, ou de arroz. Tem que ser coisa pesada. Como coisa pesada aqui. Tá? E deixa do lado, porque segunda-feira... Bom, o que que vai pegar bastante segunda-feira? É pra braço, peso... Teoricamente, é para braço. Só que, ó, se eu der um para vocês, aqui, ó. Olha só, para braço, tá? Tá, tá. Vamos supor. Eu tô trabalhando sobrecarga no braço e na perna. Porque isso aqui é musculação, é peso a mais. Só, o que que é musculação? Musculação... É todo peso a mais que você pega, fora aquilo que você tem no seu corpo. Pegou um pezinho musculação. Pegou um... Deixa eu ver. Meu Deus. Pegou essa almofada, é leve. É musculação. Você não tem esse peso. É um peso a mais. Tá? Mas musculação não é só em academia? Não. Toda sobrecarga que você usar é musculação. Helena Santos, Helena dos Santos, Maria Alice Costa. Ela está num hotel e a garrafa que tem é de 350 ml. que eu faço? Essa aqui é de 510 ml. Estou pensando o que você faz. 2 na mão, ela não vai conseguir. Ó, vamos ver se você vai conseguir. Tu faz isso, ó. Ó. Tá? Amarra, né? Bom, eu tenho essas e tenho essas aqui, ó. Isso aqui é garrafa de suco que eu enchi de areia, ó. E também pode ser garrafa de leite. Cadê a de leite? Pega pra mim, por gentileza, lá. A gente, live aqui em casa, as coisas, é tudo assim, viu? Na hora, ó. Leite, suco. As duas estão cheias de areia. E tem bastante vídeo que eu fiz assim, tá?
Bastante. Tem mais. Ai, ai, ai. Tem isso aqui, ó, que eu uso. Aqui tem 5 quilos, gente. Eu passei abdominais com isso aqui. E pra bumbum. Foi um vídeo recente. Que vídeo que foi, Maru? Vê aí pra mim, por favor. É, vê se dá pra ver. Então, isso aqui. 5 quilos. Não é fácil, não. Mas dá pra fazer. E também pra fazer... essa parte aqui. Ah, sei lá. Ó, tríceps. Tchauzinho mole. Deixa eu tirar isso aqui. Minha filha, tu pega aqui, segura e ó, manda ver, tá? Trabalha tríceps, igual aquele que você fica e desce, tá? Na academia, tá bom? Você pode fazer no banquinho, na sua cadeira, é a mesma coisa, trabalha de forma diferente. Voltando à imagem, é o levantando o bumbum em casa, vídeo 388. Tô vendo aqui. O Mauro tá mostrando pra mim a imagem. Vídeo 388. Todo vídeo meu tem um númerozinho com uma bolinha verde limão. Então, vocês olhem lá o número do vídeo. Gente, eu tô suando aqui em Santos. Nossa, tava friozinho, fresquinho. Agora... Bom, é isso. Romilda Ferreira faz todos os dias e noite intervalo. Começou em 6 de janeiro. Tomou uma atitude. Ela estava com 87 quilos. Hoje, aí ela parou de escrever. Mas pelo jeito, ela quer me dizer que ela perdeu. A Shirley Ramos, só tem um par de pezinho de 2 quilos cada. Você acha que dá para quem está começando? É puxado, hein, Shirley? 2 quilos cada é puxado. Tenho uma ideia. Você faz como se você estivesse em academia e fazendo teste de força máxima. Se eu der 15, você faz 8. Se eu der 20, você faz 10. Você diminui o número de repetições do exercício. Vai dar. Pelo menos 5 você vai conseguir fazer. Ah, mas só 5. Faça 5. Mas mais rápido ainda. Tá? É, Bárbara Gomes. Voltou! Eita maravilha! Bem-vinda. Helena Santos. Todo mundo volta. Sabe por quê? Sai. Vê que o resultado aqui é muito bom. E a Bárbara tá rindo. E acaba voltando. Né? Por quê? Eu procuro dar... opções para a pessoa fazer o exercício em casa, as maiores opções, as melhores opções. E é assim, gente, vamos falar de idealismo de novo. Eu faço porque eu gosto, então eu dou os melhores. A metodologia é incrível, sempre deu resultado. Eu tive, viu, Romilda? Romilda Ferreira, não pesei, mas já percebo que emagreci. Mas simplesmente adora. Obrigada, Shirley. Adriana, boa noite. Bárbara Gomes está se matando de rir ainda? Volta. Vai, experimenta e volta. Sempre foi assim, minha vida inteira. Por quê? É o resultado, né? É o resultado, não dá para contestar. E é uma coisa que você consegue fazer. Quando me perguntam, como me perguntaram nessa live... Ó, ar-condicionado. Não é corona, não. É ar-condicionado mesmo. Alergia. Quando me perguntaram qual o melhor exercício, é aquele que você gosta. É aquele que dá prazer. No exercício certo. Tem que ser esse o melhor resultado. Isso não existe. Você pode odiar aquele movimento. Não vai ter resultado nunca. Então... Ah, eu odeio fazer, vamos supor, flexão de braço. Ai, mas é o melhor. Então eu faço lá, putz, meu Deus do céu. Né, flexão, eu fiz 10 flexão, amanhã eu faço 15. Depois, gente, que isso? Isso é violência. Né? E atrás disso tem um grande preconceito. Por quê?
Não existe exercício certo. Existe exercício que você gosta de fazer, que você faz com perfeição, que você gosta de repetir, que te dá prazer, né? Você não é um robô cheio de músculo. Você é uma pessoa. Você tem que gostar, curtir aquilo que você está fazendo. É por isso que eu coloco música, viu? Marta Félix, Bárbara Gomes. É por isso que eu coloco música, eu tento descontrair, eu faço um movimento mais solto, né? Quando você faz movimento, quando você dança, quando você faz exercício físico, se você tiver preconceito, você não faz nada. Se você estiver bloqueada, pensando o que vão pensar, se você fizer, né? Você não faz nada. Então, é um momento teu, é um momento que você tem que descontrair, que você tem que fazer numa boa. E assim, dá licença, agora é meu momento, dá licença. É mais ou menos assim que a atividade física funciona, né? Jussara Israel, eu sou engraçada e bem-humorada, graças a Deus, viu? Wanda Gonçalves Cipriano da Silva, tá aí. Eba, beijo! Quem mais? Adriana Alvarenga, dando boa noite. Boa noite, like. Não me saio daqui sem, hein? Outra coisa, tu já se inscreveu? Ainda não. Não paga nada, viu? Pode se inscrever aí que dá certo pra mim. Outra coisa, gente. Uma coisa que é super importante pro canal. Eu também tenho que falar um pouco do canal, né? Porque senão... a Bárbara Gomes já... é importante vocês compartilharem no Facebook, no Pitoresque, lá. Pitoresque que fala? Pinteresque, agora ficou sério, tá pagando mico. No, aquele do passarinho, opa, perdi imagem aqui, não tô vendo. Pinterest, deve ser assim. A do passarinho, Twitter. Eba, Twitter, sou ligadíssima, né? Instagram aprendi a mexer há pouco tempo. Sou meio desligada essas coisas. Agora tem que me ligar. Então, coloca lá, tá? Que dá uma força pra mim. Eu dou força pra vocês, vocês dão força pra mim, tá? Tássia Ribeiro, boa noite. Bárbara Gomes, como eu? Ela tá mil hoje, ninguém segura a Bárbara. Então, gente, é isso. Tem mais algumas coisas que eu anotei de perguntas e de depoimento, de coisas que me escreveram, né? A Anailda Gomes falou que tá ficando com o corpo todo definido. Eliane, peraí, deixa eu pôr óculos, deixa eu ver. Opa. Eliane Gonçalves fez um vídeo, mas não consegue me enviar. Que pena. Envia pelo Hotmail. somadeca@hotmail.com. Vera Penha, tá aí. Eba! Rejane Eusébia, boa noite, querida. Então, tem o Hotmail, tem o Instagram. Você pode entrar no meu Instagram. É de manhã bem cedo o Instagram. YouTube de manhã bem cedo, Solange de Carvalho. E o Facebook, eu tenho uma página de manhã bem cedo também. Tá torto meu óculos? Não, tá. Deixa eu ver quem mais. Pode malhar todo dia. 10 quilos. Prancha abdominal perguntado. Do core é necessário manter a estabilidade dessa região, né? Acho que eu já falei tudo. E já respondi tudo. Se aparecer mais coisa, viu, Célia Regina? Eu respondo. Gente, preparem-se para segunda-feira. Antônia Ruiz. As garrafinhas, não se esqueça. Como vão ser exercícios rápidos com garrafinha, vocês vão prestar bem atenção
na movimentação e na pegada da garrafa, porque vai ser rápido, tá? Eu vou dar para vocês, eu vou falar na hora os exercícios. Eu vou tentar pegar exercícios simples, porque vão ter velocidade e eu não quero que ninguém se machuque. Antônia Ruiz. Boa noite. Boa noite, Antônia. A Bárbara Gomes. Solange, eu tinha uma dor nas costas com exercícios de ontem, passou. Porque eu dei, inclusive, alongamento no fim, que você deve ter feito, né? Alongamento e compensação da região lombar da coluna. Isso é muito importante, tá? Para o método que eu uso, para a minha metodologia. E para tudo, viu, gente? Vai, falei, pronto. Bárbara Gomes, alongamento, isso. Que mais? Tem mais perguntinha? Pode fazer para mim, que eu vou responder com o maior prazer. Eu estou aqui porque eu gosto de estar aqui na companhia de vocês, nesse sabadão. Oh, até me arrumei para essa camisetinha nova, ó, brinquinho, tá vendo? Pra vocês acharem bonitinha. Então, autoestima é tudo, gente. Ó, up! Lembra? Para cima e para frente é que se anda, tá? Mais nada? Posso fazer mais que um vídeo por dia? Deve. Deve, tem tempo, tem gás, faça. Toda vez que você começar o vídeo... A Bárbara Gomes. Depois da quarentena, continua fazendo os vídeos, viu? Tá bom. Tá bom. Tá bom. Se eu pegar turmas aqui em Santos, eu tenho um projeto para isso. Eu faço as turmas ao vivo, tá bom? Meu objetivo é perder a barriga. Sou muito barrigudinha, a Cleusa Pereira. Então presta atenção no que você come, vê se é seu intestino que não funciona direito, vê se você tem diástase, pode ser um monte de coisas, né? Quando você descobrir o que é, aí fica mais fácil. Se for só a capa de gordura, é aeróbico que eu estou dando todas as noites, mais exercício localizado. As duas coisas, para perder barriga, é fatal. É fatal. Viu, Maliane Pereira Soares? Tá lá fazendo. É excelente, a Bárbara Gomes. Luzia Rosa, bem-vinda. Adoro os meus exercícios. Bem-vinda a essa live. Não tinha visto, agora que eu vi. Gente, tá no fim, vai começar o Jornal Nacional aqui no Brasil, para quem é de outro país, né? Quem tá na Austrália, um beijo grande. Quem tá em Portugal, um beijo grande dessa live, porque tem gente em tudo quanto é lugar do mundo, né? E enquanto eu puder, eu vou fazer, sim, as lives, tá bom? Amanhã tem vídeo novo às 9 horas da manhã. Tá? Beijo grande. Fiquem com Deus. Josefa Cordeiro. Obrigada, querida. Muito obrigada pelo carinho. Vera Penha. Como faço para acompanhar os exercícios? Todo dia, 9 horas da manhã. E live às 19h30 da noite. Gratidão. Bom fim de semana. Bárbara Gomes, de Portugal. Gláucia Carolina. É de Santos. Gláucia, cadê você, menina? É daqui, a gente pode fazer alguma coisa junto. Nerissa Almeida, ó, vai lá no meu e-mail, somadeca@hotmail.com. Escreve para mim. A gente combina alguma coisa junto aqui em Santos. Sandra Vilma, beijo. A Marilda Pereira Camargo, obrigada, beijo. Cleudes Pereira, boa noite. E Leonice, Aparecida Brás. Amém, Deus, amém nós todos. Deus abençoe, amém nós todos. Irismar Reinaldo, boa noite, sol, beijo. Fortaleza, será? Ai, Fortaleza é demais. Shirley Ramos, Deus abençoe, amém. Ai, que saudade de Fortaleza. Que mais? Vera Penha,
Como acesso para ver os exercícios? Você entra no de manhã bem cedo. Você entra no canal, se inscreve. Vai lá, tem uma faixinha vermelha. Aperta que vai, você vai, vai ficar azul. Você se inscreveu. Depois que você se inscrever, você tem um sininho com duas hastes. Você vai lá e clica no sininho, porque daí você vai receber todo dia um recado pelo sininho que tem coisa nova. E o horário, a Marilda Camargo, Vera Penha. Você vai às 9 horas da manhã, liga, vai no canal, e às 19h30 da noite. Tá bom, Francisca. Ei, Francisca. Glaucia Carolina, professor fala, Francisca. Professor fala. E depois, sabe o que, que é? Eu quero que vocês entendam bem o exercício para não errar, tá? Glaucia Carolina, vai me mandar um e-mail. Manda sim. É do canal 6. Ô, oh, legal, eu tô aqui no 1. Canal 1 eu tô. Você tá no 6. Mas dá para ir até a pé, vai. Ótimo final de semana para vocês também. Beijo grande, fique com Deus. Não fiquem tristes, porque tudo passa. Tá bom? E ó, firmeza, hein? Vamos que vamos. Tá? Beijo. Desligando. Primeiro Instagram. Opa.